Bom dia, meus amores. Começando mais um vídeo aqui pra vocês. Nós vamos no mercado agora fazer algumas comprinhas da semana, né? Algumas coisas que estão faltando, eu vou mostrar pra vocês. Coloquei lavar roupa agora. Daqui a pouco eu já vou estender, né? Assim que terminar de lavar. Vou dar uma organizadinha na casa, hoje tá uma bagunça. Estão vendo louça na pia. Mas é pouca coisa, eu não vou fazer faxina, não. Hoje é segunda-feira, amanhã deixo pra dar uma limpada, assim, mais, né? Eu acordo mais cedo. Mas é isso, gente. Eu vou começar a organizar essa casa depois. E agora eu vou no mercado. Vou junto com o Jeff. E é isso. Gente, acabamos de chegar no mercado. Fomos fazer as comprinhas da semana, né? Que tava faltando. Aí dessa vez eu tive que pegar um pouquinho mais de coisinha, porque Giuseppe tinha acabado, né? Os produtinhos dele. Aí, ó, peguei o um milho verde. Peguei um suco. Eita, caiu. Um suco. Leite condensado, creme de leite. Peguei quatro todinhos. Aqui tem três pacotes de iogurte. Aí aqui tem uma bolachinha. Um danoninho pro Giuseppe. Quatro bolinhos desses aqui, que tem suco. Aí aqui embaixo tem um queijo. Aqui em casa estava pouco, né? Queijo. Aí de higiene, eu coloquei perto das comidas. Mas deixa eu pegar o que caiu aqui. Aí de higiene, pegamos esse daqui, ó. Um shampoo pro Giuseppe. Peguei essa Turma da Mônica, gente, o cheirinho é muito bom. Tava R$15,49. Aí tem sabonete. Peguei um pro Jeff, um pra mim. Um barbeador, né? Uma gilete. Aí esse daqui é pro Giuseppe. Aqui tem um alho. O alho tá bem caro, gente. Eu peguei esse daqui mesmo, de pacotinho, ó. Aí que tem uma pastinha de dente. Eu mostrei pra vocês que agora a gente tá usando essa daqui. Aí eu peguei, ó, foi R$4,89. Tem a grandona também, a grandona tá 10 e pouquinho. Aí como eu já tinha aqui em casa, eu peguei uma pequenininha. Aqui tem Royal, sucos aqui já mostrei pra vocês. Tem duas caixas de leite, como só o Jeff toma leite, né? Dois açúcar, um arroz. Aí que tem macarrão, ó, peguei do parafuso e peguei desse daqui também. Peguei um tempero pra mim fazer um tempero pronto, né? Ó, peguei o alho, esse aqui, vou fazer um tempero pronto. Se quiserem, eu gravo a receitinha pra vocês. Não sei se eu já gravei pro canal. Mas, ó, tem um abacaxi, batata frita. Gente, ignora essa bagunça aqui do canto, que eu tenho que levar lá pro quarto isso aqui. Aqui tem bananas. Aqui embaixo é o quê, mano? Coxinha? É, Coxinha coxinhas de asa. temperadas. Aqui tem um chá mate, que agora eu não tomo café. O Jeff também vai parar. Tô fazendo mal. É, tá fazendo mal, né, mano? Aqui tem extrato. E eu vou montar direto. Toma você, Giuseppe. Não, Aqui tem. Como que é o nome dessa carne? filé. Filé não sei das quantas. Duplo. É filé duplo. Deu R$ 35. Eu esqueci de comprar saquinho, gente, pra separar a carne. Deu R$ 35,41. Peguei tomate. Queria ter pegado mais frutas e verduras, só que não tinha muita coisa. Depi. Batata pra fazer purê. O óleo. Eu acho que é isso, né, amor? Não compramos mais nada, né? Então, essas foram as nossas comprinhas da semana. Talvez eu compre mais coisas à tarde, ver o que tá faltando aqui em casa, né, amor? Vou pedir pra minha mãe trazer sabão líquido, que eu mostrei pra vocês que eu tava usando líquido. Então, eu vou pedir pra ela trazer pra mim, que não é aqui perto de casa, é perto do serviço dela. Aí, eu vou pedir pra ela trazer pra mim. Gente, acabei de lavar a louça. Lavei um montão de louça, demorei. Bom, eu tô organizando as coisas aqui na cozinha. Eu ia sair hoje pra comprar alguns potinhos, sabe? Pra pôr comida, né? Tipo, açúcar, sal. Eu não sei se vocês souberem de alguma loja aqui em Santo Antônio que vende potinhos de. Como que fala? Pra guardar alimento, assim, feijão, essas coisas, me falem, mas eu quero uns bem bonitinhos. A gente não quer aqueles de plástico, sabe? Simples assim, quero uns bem bonitinhos. Lá em Dionísio eu vi, gente, uns muito lindos mesmo, sabe? Com a tampa rosé gold, de vidro, muito bonito. Só que não tem como eu ir pra lá agora pra poder comprar, né? Aí que eu fiz, eu peguei esses potinhos aqui que eu comprei. Acho que vocês vão ver eles aí no vídeo anterior, né, do canal, que eu mostrei, já que trouxe pra mim lá do 10. São pra guardar comida, gente. Tipo, na geladeira, né? Mas só que eu vou usar pra isso agora. Porque não tem onde guardar. Eu não gosto de guardar assim no pacote, ficar tirando ali pra poder encher, adoçar o café, suco, essas coisas. Então, o que eu vou fazer? Vou colocar no potinho. E vou colocar ali em cima no armário pra mim poder estar usando. Vou mostrar pra vocês como que eu fiz. Ah, gente, eu achei que ia caber tudo, mas não coube, ó. Eu enchi e ainda sobrou aqui no pacotinho de 1 kg. Mas enfim, eu vou colocar assim, bem organizadinho ali no armário. Fica mais fácil pra pegar, olha. Mas se vocês souberem de uns
bonitinho, né? Vou achar uma foto parecida aqui no Google pra mim ver se eu, eu deixo aqui pra vocês verem como que eu quero. Mas é isso, guardei aqui o arroz, o açúcar e o arroz, a gente já guardei. Olha, eu coloquei aqui, coloquei nesse daqui, aqui tem 2 kg aqui desse pote aqui, gente, ele é muito espaçoso. Ó, e o sal, eu guardava nesse aqui que eu comprei há muito tempo, só que a tampinha quebrou, gente, caiu no chão e quebrou. Aí, tá sem tampa, então eu quero comprar pra colocar todas as comidas dentro, sabe, um kit. E olha o que eu fiz com o café. Coloquei no pequenininho, ó. Aí, tá assim por enquanto, mas eu vou comprar, gente. Hoje o sol tá... Ai, hoje tá bem calor pra sair. Ah, não tô afim de sair hoje, pra mim poder comprar, ir lá hoje, comprar nas, procurar nas lojas, né? Mas, ai, gente, deu preguiça. Enfim, tem muita coisa aqui pra guardar ainda. Muita coisa aqui pra guardar ainda. Macarrão, essas coisas. Aí tô tentando achar um lugarzinho, organizar o armário ali pra eu poder colocar. A louça, a gente ainda falta guardar, tem uma montanha aqui. Dá oi pro pessoal. Ó, tá, mãe, procura. Ah, mãe grava teu suco? Tá, mãe grava. Olha aqui, gente, quem tá tomando suco de laranja. Credo, que feio fazer isso. Gente, dessa vez eu comprei algumas frutas. Eu queria comprar laranja, mas não tinha. Esse aqui é do mercado, esse suco aqui. Não é aquele de pacotinho, mas é o de garrafinha. Queria ter comprado laranja, algumas frutas pra fazer suco natural. Nossa, gente, eu tomo tanto refrigerante que eu tô ficando mal, sabe? De tanto tomar refrigerante. Eu vou parar de tomar refrigerante um pouco. Claro que eu não vou parar totalmente, né? Quando tiver almoço, alguma coisa no domingo em casa, eu vou tomar sim, mas eu vou parar um pouco dia de semana, gente, que eu tava tomando demais refrigerante e não tava tomando água. Então, comprei abacaxi, tinha maracujá ali, que a Mili trouxe lá da casa dela pra mim. Lá tem pé de maracujá, então a Mili trouxe. Comprei... Deixa eu ver. Ai, gente, não lembro mais se eu comprei pra fazer suco. Acho que só foi abacaxi que tinha lá no mercado pra fazer suco. Aí tinha... maracujá, como eu falei pra vocês, e comprei banana pra comer, né, durante a tarde, pra não ficar comendo pão, porque pão também quero parar de comer. Então agora eu não vou mais ficar tomando refrigerante, como eu falei pra vocês. Mercado, gente, fui ali com a minha avó, e olha só, sabia que tava faltando alguma coisa na nossa comprinha de hoje. Tinha ficado lá no mercado aqui, boa, o detergente, o meu pinho, e essa pedrinha sanitária que eu comprei. Ah, eu sabia que tava faltando alguma coisa, né, que eu tinha comprado de produto de limpeza. E tá aqui, gente, olha, era isso que tava faltando. Aí peguei lá e trouxe pra casa. No mercado, aproveitei e peguei mais algumas coisas que a mãe quer fazer sobremesa, que é aniversário da minha avó. Aí, ó, a gente peguei um clube social pro Giuseppe, 2 sucos de maracujá pra fazer um mousse. Aí que tem, ó, 3 leite condensado, eu quero fazer um mousse. Creme de leite, aí eu fiz uma torta de bolacha, ó, pegamos essa maisena aqui, peguei um pacote bem grande, né, fiz uma torta bem grande. Aí, mais um suquinho pro Giuseppe, que ele gosta bastante de suco. E peguei um leite ninho, gente, pra fazer o pavê de leite ninho, né? E olha só que gracinha esse chinelinho. Eu vi lá, gente, eu fiquei apaixonada por esse chinelinho do Batman. O Giuseppe ainda não tem chinelinho assim, sem tirinha. Ele fez 3 anos, né? Acho que tá na hora de começar a colocar chinelinho assim, normal, nele. Olha que lindo, gente, só tinha esse do Batman. Aí, a minha avó deu de presente pra ele, olha. Não sei quanto custou, não tenho o preço aqui. Olha que linda, de super-heróis do Batman. A minha avó acabou comprando pra ele. Ai, gente, eu amei. Olha que bonitinho. Ele é um número 25, 26. Ai, gente, que gracinha, amei. Aí aqui, gente, eu separei as coisas, ó, que eu também peguei junto com esses aqui, pra fazer a farofa. Peguei aqui essa farofinha, sabor calabresa. Pode ser também, gente, com farinha de mandioca, tá? Peguei o bacon, calabresa. E esses dois aqui, que é o milho e a ervilha, né? Pra fazer a farofa também. Aí aqui, a gente tá comendo banana, olha. Eu e o José tô comendo banana porque eu tô evitando de comer pão também. À tarde eu sempre fazia um lanche, agora eu não tô fazendo mais, tô comendo fruta. Essa casquinha no bicho. Aí um leite aqui pra mim fazer a torta também. Depois eu vou começar a fazer essas coisas aqui já. Tô organizada aqui na casa, gente. Uma limpadinha no chão, tá precisando. Guardar a louça ali, vou... Pra mim poder começar a fazer a sobremesa, né? Que eu falei pra vocês que eu ia fazer. E a farofa. A farofa, na verdade, eu vou fazer amanhã só. Mas eu vou dar uma organizadinha aqui na casa. Tá uma baguncinha aqui. Limpar o chão. Vou gravar um pouquinho pra vocês também. Gente, eu já estendi roupa.
Algumas secaram já, outras eu acabei de estender e agora coloquei lavar a roupa de serviço do Jeff. E olha como que tá aqui. Preciso guardar também essas coisas e organizar minha irmã. Gente, eu tô tão cansada. Por isso que eu tô com essa cara assim, eu tô tão cansada. Que eu fui lá pra baixo do mercado com minha avó, fui umas 3 vezes no mercado. Organizada aqui, gente, olha. Não, ficou uma organização não tão organizada, mas eu me entendo aqui, olha. Aqui ficou meu liquidificador, todos os meus potes, tapoeira ali, né? Aqui ficou panelas e aqui ficou bandejas, essas coisas. Tem que tirar duas ali porque quebrou, destruiu os coitados. Mas aí ficou assim. Vou limpar a parte onde fica os alimentos, porque já tá tarde, gente. Agora são quase 6 horas, ou seja, eu tô caindo uns pedaços de morta, tipo, cansada. Tenho ainda muita coisa pra fazer. O Zé pra dar banho, tá lá na casa do meu avô. Que ele gosta muito de ir lá, na casa da minha avó. Daí eu só vou dar uma limpada aqui por cima mesmo, no chão, limpar o sofá. E guardar o resto que tem pra guardar, que eu falei pra você que eu tinha que guardar e não guardei tudo. Ó. Tem muita coisa aqui pra me guardar ainda. Mas é isso, gente. Binging in my sentimental mind. I'm still holding my feelings in. I'm still wondering if you care. I was taken so for granted.
the time to pass me by. Binging in my sentimental mind. Now, still holding my feelings in. I'm still wondering if you care. I was taken so for granted. Mãe limpou a casa? Não, sujo. É, tava sujo. Olha, gente, quem veio tomar banho. Tá... Fala, conta pro pessoal que você tava lá no vovô. Ai, que feio fazer isso. Para, assim é feio. O vovô tá lá na cozinha. O vovô tá na cozinha. Tá lá na cozinha, tá lá fora, vovô. Tá lavando. O que, que você comeu lá no vovô? Não, comeu pipoca. Ah, comeu pipoca. Vamos tomar um banho? É. Pra ficar cheiroso? Pentear o cabelo. Ai, gente, eu tô tão cansada. Fiz tanta coisa hoje. E já limpei a casa. Eu deixei o tapete lá fora pro Jeff bater pra mim. Mas eu já limpei a casa. Que o tapete é pesado. Agora eu vou dar banho nessa criança. Ela tem que fazer pudim, tem que fazer torta. Né? Sim? Então vamos tomar banho. Dá tchau pro pessoal. Fala. Tchau. Depois eu volto. Chega, volta. Manda um beijo. Ah, deixa o like. Deixa o like. Inscreve no canal. Inscreve no canal. E ativa o sininho. Ativa o sininho. Olha, gente, quem penteou o cabelo, quem tomou banho. Olha aqui, pessoal. Mostra que tá cheiroso. Olha aqui, tá cheiroso. Zepi. Bom, gente, agora sim eu terminei o serviço, eu volto colocar o tapete aqui, ó. O sofá tá limpinho, só tem umas coisas ali que o Jeff tá no banheiro tomando banho. É, não pude guardar ainda. Ai, tô cansada. Daqui a pouco eu vou tomar um banho também. Na verdade, acho que eu vou fazer as coisas primeiro que eu tenho pra fazer, que é o pudim. Eu ia fazer mousse e a torta, só que eu tô pensando em fazer pudim no lugar de mousse. Então acho que é isso que eu vou fazer. Gente, agora eu vou fazer o pudim. Eu vou usar duas caixinhas de leite condensado e duas vezes a mesma medida de leite, tá? E seis ovos que eu quero fazer. Eu quero dobrar a receita. Eu vou fazer duas vezes a medida, tá? Ó.
fazer a calda, vou colocar duas xícaras de açúcar. Ó. Duas xícaras de açúcar. Eu já tenho açúcar refinado. Ó. E aí vou deixar ele caramelizar, né, no fogo. Depois eu coloco uma xícara de água, tá? E deixo virar a calda. Gente, agora são quase 9 horas da noite. Olha o que o Jeff fez pra gente comer, ó. Franguinho frito na air fryer. E batata frita. Aí a gente vai assistir. Giuseppe já comeu, já também. Agora só falta eu e o Jeff comer. O amor comprou essa Sprite. Eu tinha pedido água com gás, mas não tinha, ó, gente. Aí aqui comprou também um ketchup, né? Pra gente comer junto com nosso lanchinho. Baby. Aqui. Giuseppe já comeu, agora a gente só vai ligar a TV pra assistir, comer e descansar. Dormir. Gente, agora são 11 horas da noite, ó. Acabei de desenformar o pudim. E ficou assim, ó. Eu queria que tivesse ficado bem alto, só que, olha, a gente já fez duas vezes a medida, né, que pede sempre pra um pudim. É, mas a forma, ela é baixa, ó. Ah, e ela é mega larga, então ficou assim o pudim. Achei que ficou bem bonito, olha. Aqui deu uma... leve quebradinha ali, mas ficou inteirinho, olha, ficou bem bonitinho, achei que ficou bonito. Uhum. Ah, minha boleira, gente, sumiu, tive que pegar essa bandeja aqui, eu bati ela, ó, quebrou, mas dá pra usar, a única coisa que eu tinha que cabia esse pudim, que é um pudim bem grande. Mas enfim, eu vou comprar umas bandejas pra mim, olha, porque essa aqui que eu bati quebrou. Aí eu já fiz a torta também, tá na geladeira, agora a gente vai guardar pra comer amanhã. Bom dia, meus amores, acordei agora, 10 pras 10. Era pra me acordar mais cedo hoje, tipo umas 8 horas. Não deu. É, eu tenho que... Na verdade, eu levantei, né? Tenho que descer pro banheiro, suar os dentes, lavar o rosto e tomar um café. Daqui a pouco eu tenho que fazer as coisas lá pra minha avó. Fazer uma maionese, fazer uma farofa. Aí, ontem eu fiz a sobremesa, né? Que eu mostrei pra vocês. E é isso, gente. Começando mais um dia. Gravei ontem pra vocês também. E... é isso. Tô aqui preparando café da manhã pro Giuseppe. Tem uma banana, que eu sei que ele gosta de banana. Nossa, gente, parece que eu tinha comprado tanta banana ontem, só tem 3. Ah, tá certo, que eu já tenho que comer. Que é sim. Não, bananas. Café. Que café? Tem que tomar café. Olha, gente, esse é o café da manhã do Giuseppe. Peguei uma banana, 3 rosquinhas. E esse aqui é iogurte, olha. Iogurte de frutas. Coloquei na canequinha dele aqui, agora eu vou levar pra ele comer. Tá ali esperando já. Ó. Vamos tomar café? E aí? Olha, olha aqui pra mãe. Dá abraço. Tá dando abraço? Ó. O menino rasgou. Ah, tá bom. Então tá bom. Vai comer? Hum? Comer? Oi! Toma iogurte. E a bolinha? Toma iogurte. Hoje não. Ah, o que ele vai inventar, gente? Comer tudo, tá bom? Ali com a mãe. Comer tudo, tá? Tá bom? Gente, todo mundo já chegou ali na minha avó. É, fiz a maionese, fiz a farofa que eu tinha falado pra vocês, né? A Mili tá aqui comigo já. É, eu comprei... eu fui na farmácia, a gente comprar umas coisinhas lá. E aí, eu comprei um teste. E eu vou fazer nesse vídeo pra vocês. Isso é paranoias da minha cabeça. Mas eu vou fazer junto com vocês. Olha, a mãe deu um presentinho pro Giuseppe. Uma blusinha do Batman, coisa mais linda. A gente vai mostrar pra vocês, tirar do pacotinho. Gente, a mãe deu essa blusinha aqui, ó, que linda.
do Batman. Ela comprou pro Zep, pro Richard e pro Kevin. Ó, tem esse negocinho aqui. Ó, achei uma gracinha essa camiseta, gente. Olha, gente, eu comprei esse aqui o mais baratinho mesmo. Paguei 10 reais. Agora eu vou abrir pra ver se tem aquele potinho. Se não tiver, eu vou ter que... É, acho que não tem o potinho, mas tem, eu tenho o potinho, gente. Olha, tava no fundo da caixinha. Agora eu vou fazer o xixi aqui e já vou fazer. Olha, gente. Vamos ver. Ah, apareceu a primeirinha. Aquela de controle, né? É, gente. Só uma paranoia mesmo na minha cabeça, ó. Só deu um risquinho mesmo. Ó, gente, o Jeff tá assando a carne. O vô tava assando, agora o Jeff tá ali. Né, mãe? Eu tava assando. Sábado, dia primeiro. O Jeff já tava trabalhando, gente. Pode parar. Olha o Richard. Você não sabe nem o que é hoje? Richard! Richard!